já teve uma pessoa que falou aqui de combinação de tecido para homem. Como fazer isso? É o mesmo princípio, é o mesmo princípio. O que você usar para combinar tecido florido, de bolinha, não sei o quê, você vai usar para fazer a combinação do tecido masculino. Okay? Você vai escolher estampas mais sóbrias, né, mais sérias, Cores mais mais você vai escuras mais funcionam escuras. bem, né? Justamente isso. Deixa eu dar a minha opinião sobre isso. Na verdade, o que acontece é que assim, a mulher gosta da coisa mais colorido, mais estampado, E na mais. verdade, né, gente, a gente não tem muitas opções de tecido masculino. Esse é um problema. Então, a gente fica um pouco limitado. Ó, devido ao Dia dos Pais, eu fui na loja de tecido e comprei esses tecidos aqui, bem escuros, tá vendo? É marrom, preto, mapa, avião, balão, bem masculino. Motivos É, masculinos, né? motivos bem sóbrios. Não tem flor, nada disso, é bem sóbrio e bem escuro, tá? Aí do lado dele tinha esse, como a gente nunca consegue trazer um só. Esse é de mapa, né? Tá vendo? E aí eu pensei já em fazer umas maletas e tal. Aí eu falei, bom, vou levar os dois. Ia sair para comprar um botão, voltei com 30 metros de tecido. E aí lá tinha esse tecido marrom com listras, tom sobre tom. Então aqui é um marrom mais escuro e o tecido é mais um marrom mais claro, né? E também eu fiz o mesmo princípio. Peguei a peça lá do tecido e fui colocando perto das outras opções e cheguei nesse. É exatamente do tom da estampa, entende? Exatamente o tom. E aí, com a experiência, eu já imagino esse tecido na peça, na maleta, o efeito que vai ter, o que eu quero que apareça, o que eu quero, que efeito que dê, entendeu? E aqui o Gustavo trouxe outras opções que ele pegou lá no nosso acervo, tá? Que também faria todo sentido aqui, tá? Tem marrom, tem o verde, que também tem, né, um pouco de verde aqui. Deixa eu ver se combina com esse. Também faz a combinação com esse, certo? Então você vai fazer um trio de maletas, de repente você trabalha com várias estampas. Aí ele trouxe um outro aqui que é mais clarinho, né? É um listradinho mais claro. De repente você fala assim, poxa, Luísa, ficou muito fechado, muito serião. Esse aí você usa um listradinho mais claro. Certo, gente? Então não adianta, não tem segredo, ok? Perguntaram se tecido para homem é mais difícil de combinar. Acho que combinar não, né? Não, pode abrir aqui para mim. Na verdade, não é de combinar, É é o mais tecido, difícil né? de achar, entendeu? As opções são menores, né? Porque você não tem tantas opções para combinar. Óbvio que para mulher a gente tem, né, zilhões. Se ainda existe um número maior que zilhões, é isso que tem, né? Para homem, não. Então aí a gente, né, fica um pouco mais restrita, exige um pouquinho mais e normalmente a gente sempre quer dar uma floreada no negócio, né? E aí acaba indo além.